sua imunda! Vai trabalhar! Me perdoa, patroa, não tava passando mal! Perdoar nada! Vai trabalhar! Olá! Olá! Então, eu sou nova aqui e eu queria que você me orientasse por onde eu devo começar. Você vai trabalhar aqui? Sim. Moça, mas... O serviço aqui é pesado, viu? É, eu sei, mas eu tô precisando muito desse emprego. E eu não consegui arrumar outro, então o jeito é ficar aqui mesmo. Você pode começar a trazer o tijolo pra cá, então. Mas é assim, ó. Não tem luva, não tem capacete e não tem nenhum equipamento de segurança. Todo mundo que vem trabalhar aqui só aguenta um dia, porque o serviço é pesado. Então, eu acho que você não vai aguentar. Mas se você quiser, pode começar a encostar um tijolo aqui pertinho de mim, viu? Tá bom, tô indo lá. Tá bom. Nossa, que estranho. Uma obra dessa tão grande, não ter luva, não ter capacete, não ter nada pra proteção. Quanta irresponsabilidade. Deus me livre. Pronto, aí os tijolos, viu? Agora eu vou preparar mais massa pra você. Quando tu vir, traz mais tijolo, porque esse aqui não vai dar não, viu? Tá. Outra coisa, quando tu for pegar, cuidado pra não machucar as mãos, viu? Tá certo. Pega com cuidado. Meu Deus do céu, como é que a gente vai dar produção nessa obra desse jeito? Olha o estado dessa pá. A bicha tá em ar de desmontar. Meu Deus do céu. Não. Ei. Oi. Será que eu posso descansar um pouquinho? Eu acho que a minha pressão tá baixa, tô passando mal. Eita, chega, tu tá pálida, ó. E agora? Não faz disso. Vem pra esse compartimento daqui de trás, ó. Porque lá não tem ninguém. Não deixa ninguém te ver. Principalmente a encarregada, tá, viu? Tá bom. Olha aí o jeito das minhas mãos. Eita, tô cheia de calma, toda machucada. Foi, vai descansar um pouquinho. Não deixa ela te ver, por favor, viu? Tá bom. Se ela te ver, vai dar problema. Ai, tô passando mal. Vou me deitar aqui um pouco pra ver se melhoro. Ai, que coisa ruim. Bora, bora, senhor Ismael. Eu quero produção, produção. Essa obra aqui tá muito devagar, viu? Mas, patrão, como é que eu vou dar produção se a senhora não dá material suficiente pra gente trabalhar? É o quê? Eu não dou material? E esse negócio aqui, isso daqui, dá pra você fazer muita coisa. Mas, patrão, eu tô fazendo o que eu posso. Eu não posso me virar em 30 sozinho, não. E aliás, cadê a novata? A novata, ela foi tomar uma água, patroa. Ela tava passando mal. Ah, meu Deus do céu, não acredito. Ei, patroa, tem como a senhora arrumar pelo menos uma luva? Eu tô com a mão cheia de calo. Luva? Luva já acabou, meu filho. Eu vou atrás dessa novata agora. Meu Deus do céu, como é que pode, Jesus? Como é que a pessoa tá abusada desse jeito, não sabe falar com ninguém? Só tenho que aguentar esse emprego porque eu tô precisando. Tenho que dar comida pros meus filhos. Senão, não ia passar por isso, não. Não aguento... Ignorância nem da minha mãe. Ai, meu Deus, me dá uma luz, meu Deus. Me dá uma luz, por favor. Mas é muita sacanagem mesmo, viu? Dormindo em serviço. Se a patroa pegar isso daqui, ela vai me matar. Mas peraí que eu vou resolver isso aqui bem ligeiro. Novata, a sua irmã. O que tem ela? Pois é, a senhora acredita que ela tava dormindo no horário de trabalho? O quê? Pois é, patroa, ela não é igual a senhora. Não é mesmo, viu? E se eu fosse a senhora, eu ia lá pra colocar no lugar dela, porque ela tá merecendo, viu? E é isso que eu vou fazer agora. Bora, patroa. Ei, a patroa me pegou ali descansando e jogou ela na minha cara, acredito. Sério? Sim. Nossa, fica assim não, ela é meio abusada assim mesmo. Fica triste não. Já tá na hora da merenda, né? É, vai, senta aí pra tu comer o teu também. Tu trouxe a tua merenda?
Não, eu não tinha dinheiro pra comprar, então eu não trouxe. Vixe. Não, vai, senta aí, vai, eu vou dividir com você. Sério? Sério, vai. Nossa, muito obrigado. Por nada. Minha patroa é abusada, viu? Um pouquinho de suco. Fica assim não, né? Você vai ver como a gente vai dar a volta por cima. Vamos sair dessa. Vamos sim. Os humilhados sempre serão exaltados. Tá aqui ela, patroa. Tava dormindo em serviço e agora tá merendando. Trabalhar que é bom nada, né? O que que você tá fazendo sentada, hein? Eu tô merendando, patroa. Ai, tá merendando, é? Sim. Pois me dá isso aqui, me dá. Não, patroa, não faça isso. Agora coma, coma. Ei, não faz isso, patroa. Cale sua boca. Você vai ser demitido também. Já chega. Chega. Ninguém aqui vai ser demitido. E você pensa que é pra falar comigo desse jeito, hein, sua merdinha? Eu sou a dona dessa empresa. A dona. Como assim, irmã? A dona? Você não tinha nada? Pois é. Você lembra quando você e minha mãe me expulsaram de casa? Eu estudei, me formei, trabalhei e hoje sou a dona de todas as construtoras dessa cidade. E outra coisa, vocês duas estão demitidas e vão ser investigadas por desvio de dinheiro. Não, patrão, por favor, pelo amor de Deus, não me demite. Saia da minha frente agora. Não, irmão, por favor. Você também, sai da Eu minha frente. Eu preciso de dinheiro. Não, sai. Nossa, patroa, como é que a senhora se sujeita a passar por toda essa humilhação, você sendo dona de tudo? Como é que pode? Pois é, Ismael. Eu tava fazendo um teste com todos os funcionários da minha obra. E só você passou nesse teste. Parabéns. E por causa disso, você é o novo encarregado da minha construtora. Sério, patroa? Sim. Eu nem sei como te agradecer. Eu tenho certeza que a senhora não vai se arrepender. Eu vou dar o meu melhor, eu te prometo. Mais uma vez, parabéns. Obrigado.